Você está com fome? Bebofuseyo? O que gostaria para o café da manhã? Achimura, o que você comeu no almoço? O de, de sair para jantar? Como toma O seu chá? chá tá você tomou O você você quer açúcar em seu café? Coffee e 설탕 넣어드릴까요? Que tipo de molho para sua salada? Salad e 어떤 드레싱 해드려요? Por favor, passe o pão. Pão 좀 건네주세요. Estamos comendo bolo de sobremesa. Weinen dessert row cake를 먹어요. Quer um pouco de bolo de queijo? Cheesecake 좀 드시겠어요?

Gosto de ovos mexidos. Sem alface em meu sanduíche, por favor. Posso tomar um pouco de chá? Quero creme e açúcar em meu chá. É hora de uma pausa para um chá? Temos biscoitos para comer com o nosso chá. Gostaria de uma xícara de chá. Cha 한잔 Gostaria de ter uma ceia. O que você quer para o jantar? Você quer manteiga para sua batata cozida? Que molho de salada você prefere? você pode ter salada você prefere? de sobremesa. Quero um Qual salada você Eu prefiro peixe cozido. prefere? Qual salada a salada vem com cebola? Salada Deveríamos todos dividir uma pizza. vamos Os bolinhos cheiram bem. Muffin Esse frango está delicioso. e frango está Estou com muita com muita Salada é uma comida saudável. é um Como um folhado com seu café. Pastéis têm um gosto delicioso. Como eu cozinho esta carne? Steak, um belo sanduíche parece bom. Você já experimentou frango frito? Fried chicken, Isso é um burrito de frango. Comida mexicana é muito boa. Minha comida chinesa favorita é o chow 제가 제일 좋아하는 중식은 por favor, coloque um pouco de alho no molho. O almoço é ao meio-dia. Nós tomamos café da manhã às sete horas. Como um pouco de cereal no café da manhã. Você deveria tomar um copo de suco. 주스 한잔 드셔야겠네요. quero comprar um pouco de leite. 우유를 좀 사고 싶은데요. leite é uma bebida saudável. 우유는 몸에 좋은 음료입니다. eu preciso de água quente para o chá. 차를 마시기 위해 뜨거운 물이 필요해요. vinho é feito de uvas. 와인은 포도로 만듭니다. Estou bebendo suco de maçã. Suco de maçã pode ser servido quente. Não coma bolo demais. 케이크 Bolo não é saudável. 케이크는 몸에 그리 좋지 않아요. Bolo é frequentemente servido em aniversários. Sorvete de chocolate tem um gosto delicioso. Chocolate ice cream é delicioso. Eu coloco sorvete de baunilha na torta de maçã. Eu coloco sorvete de baunilha na torta de maçã. Tortas de frutas são minhas favoritas. 전 과일맛 파이를 제일 좋아해요. Meu jantar veio com uma fatia de torta. Esse jantar vem com dois vegetais. Estamos assando alguns pães. Pizza é fácil de fazer. Eu gostei do espaguete.